E hoje é sexta-feira, dia de música aqui no Mais Vida. E olha só, ele nasceu numa família toda musical e desde muito pequeno já brincava de tocar violão. A paixão pelos ritmos e os instrumentos foi crescendo até que ele decidiu seguir a carreira de cantor, compositor e violeiro. Pois é, e ele vai cantar pra gente, contar sobre a sua trajetória e revelar os planos para 2020. Com vocês ao vivo aqui no palco do Mais Vida, Matheus Oliani. Boa noite, Dani Pink, boa noite, Fábio. Simbora então, tocando viola bruta para vocês. Viola bruta, bem afinada, toca meu peito e nunca reclamou de nada. Viola bruta, és minha amada, toca meu peito e toca a moda apaixonada. Parei de tocar viola e arrumei uma paixão. Comecei a pedir esmola na escada da solidão. Não tinha mais alegria, nem cerveja com modão. Era assim que eu vivia, só tristeza o coração. Viola bruta, bem afinada, toca meu peito e nunca reclamou de nada. Viola bruta, és minha amada, toca meu peito e toca a moda apaixonada. Dei um fim nessa zoeira e saí queimando o chão. Sem destino pra chegar, só cortava o estradão. Era o jeito da madeira, era só reclamação. Hoje eu posso viajar, ainda levo o violão. Viola bruta, bem afinada, toca meu peito e nunca reclamou de nada. Viola bruta, és minha amada, toca meu peito e toca a moda apaixonada. Viola bruta, bem afinada, toca meu peito e nunca reclamou de nada. Viola bruta, és minha amada, toca meu peito e toca a moda apaixonada. Toca meu peito e toca a moda apaixonada. Viola bruta. Demais, hein? É isso, que facilidade, né? Pra tocar viola ali. A gente fica aqui babando mesmo, hein, Matheus? Parabéns pelo trabalho. Obrigado, Dani. Obrigado, Fábio, pelo espaço. Obrigado a toda a galera aqui da Rede Vida, TV maravilhosa. Poder estar aqui pela primeira vez é um prazer, uma honra muito grande, viu? Que seja a primeira de muitas. Com certeza, vamos voltar sim. Mas olha, começa contando pra gente essa história de que você nasceu numa família musical, você sempre foi apaixonado por música. Que história é essa? Eu já nasci com a música no sangue. A minha mãe era cantora de banda, meu tio já teve duplas sertanejas, teve banda também. E isso já desde pequenininho eu tinha sempre vontade, né, de um dia seguir nesse ramo. E aos 13 para 14 anos eu comecei a tocar violão, né, peguei algumas dicas com meu tio e tal. E então aos 15 eu já estava me desempenhando muito bem e a gente montou uma dupla lá na minha cidade natal, em Pérola, no Paraná. E essa dupla durou alguns anos. Então eu resolvi fazer carreira solo, né? Foi aí no final do ano de 2015 pro ano de 2016 que iniciou o Matheus Oliani. Mas eita, rapaz, ele fez um resumo da vida. Você, calma, meu amigo, vai ficar o programa inteiro com a gente, né, produção? Ou alguém mandou ele embora antes? Ah, bom. Não, nós vamos cantar muito aqui hoje, hein? Ele vai ficar com a gente até o fim, né, Fabinho? Sim, esperamos, né? Eu vi que você tá com a viola caipira, né? São 12 cordas, é isso? A viola caipira tem 10 cordas. São 10 cordas? 10 cordas. Tem até o autógrafo do Tião Carreiro aí, né? Ela é uma série especial com uma réplica, assim, bem aproximada da viola original do Tião Carreiro. Tião Carreiro. E por isso que tem o selo aqui, que é realmente para lembrar que é uma viola bem parecida com a dele. E quando que você resolveu sair da viola de brinquedo e começar
a tocar viola de verdade? Assim? Então, eu sempre via meu tio tocar nos almoços das famílias, né? Nos casamentos, às vezes eu sempre auxiliava ele no som e tudo mais. Eu sempre vi e sempre tinha gosto por aquilo, né? A música sempre foi presente. E assim, eu tentava tocar violão, não conseguia. Então esse gosto veio mais à tona ali pelos 13, 14 anos. Falei, eu vou conseguir, e realmente eu, né, com bastante empenho ali, bastante dedicação, consegui aprender as primeiras notas, e assim fui me desempenhando, e isso foi melhorando gradativamente. No seu resumo aí da história, você falou que você teve uma dupla, foi isso? A dupla com meu tio teve uma duração de mais ou menos uns 4 anos, né, entre 2010 aí a 2014, e veio ao fim, né? Eu decidi estudar e tal, então essa dupla veio ao fim. No final de 2015 foi que eu comecei com a carreira solo, né? Que aí então o Matheus Oliani, vamos se dizer, aprimorou, né? E realmente começou a viver da música. E como é que foi essa transição para você? Porque é diferente, pensa, você tá ali com o tio, tranquilo, tem uma certa segurança, e depois ganhar os palcos sozinho é outra história, né? Você de certa forma acostuma, né, com uma presença ali do lado, você ter um entrosamento melhor com outra pessoa. Então isso, Dani, pesou um pouco, né? Mas você sabe que é aquela coisa, no improviso que a gente acaba sempre melhorando, né? Então foi isso que eu fiz. Eu usei a falta, né, de ter, essa música é legal, né, parceiro, não sei o que, às vezes isso eu acabei transformando num outro método de melhorar, né, de poder preencher isso aí. Agora, como é que é a escolha do repertório, né? Eu vejo que você tem, assim, uma característica até muito próxima do Tião Carreiro mesmo, né? É o que você mais gosta de cantar ou não? O que eu mais gosto de cantar realmente é música caipira, música assim, realmente que tenha conteúdo, música raiz, música de viola principalmente. Mas a escolha do repertório, Fábio, já é assim um pouco mais complexa, né? Não só focado naquilo que realmente Matheus Oliani goste. É mais assim, é mais para um público que gosta de uma música romântica, um outro pessoal que gosta de uma música mais animada, né? Tem esse público que gosta da viola caipira, e o pessoal que gosta daquelas músicas de festa, música, né, de balada mesmo, até em alguns lugares onde eu vou tocar. Tem muita gente que às vezes não gosta que eu toque viola caipira e tal, já começa a pedir funk e tal, mas a gente sempre tenta manter a linha, né? Como você falou, que às vezes até na aparência, às vezes por tocar viola parecer um pouco assim dos artistas que tocam mais modão, então a gente tenta manter um pouco dessa linha do sertanejo mais tradicional. Mas você compõe também, não? Componho. Essa também. Música Viola Bruta que eu acabei de tocar é a música de trabalho, composição minha, né? Arranjos e produções do Tony Music, e graças a Deus me abençoou com esse dom de poder compor também. Muito bom. Bom, o Matheus vai ficar com a gente aqui o programa inteiro, vai cantar muito pra gente, né, Fabinho? É isso aí. Tem muita música boa ainda pra vocês curtirem, então a gente só vai deixar o Matheus beber uma aguinha, vou ali dar um recadinho, enquanto isso o Fabinho vai preparando umas surpresas aqui pra vocês. Bom, no próximo bloco, você acompanha a nossa conversa com a advogada especialista em direito do consumidor, Dr. Ângelo Carboni. Nós vamos falar sobre os direitos do consumidor aplicados tanto nas compras em lojas físicas e também agora, no momento, ninguém mais quer ir em loja, todo mundo quer comprar pela internet. Mais fácil, já né, você vai gente? ficar sabendo. Nessa época do ano, Natal, fim de ano, é muito importante você estar atento ao que você pode ou não exigir, não é? É importante demais. Pois é, nós vamos para um rápido intervalo e você já pode ir mandando sua dúvida através do nosso WhatsApp 11 95033 6870. Mande sua participação, nós estamos ao vivo, são 9h07. Manda sua perguntinha pra gente, 11 95033 6870. Mas antes do intervalo, a gente curte mais uma música com ele, Matheus Oliani. Canta pra gente, Matheus! Solidão do amor para o meu coração.
para o meu coração. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei? Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim, em mim. Diga se te deixei faltar amor, se o meu beijo é sem sabor, se não fui homem pra você. Diga que tudo não passou de um sonho e o amor que te proponho é pouco pra te convencer. Tentei te esquecer, não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor, ó minha paixão, sou teu. Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Passo o tempo, eu não esqueço de te amar. Passo o tempo, eu não esqueço de te amar. E, gente, no próximo bloco tem mais música com o cantor, compositor e violeiro Matheus Oliani, certo, Fabinho? Muito bem, Dani, com certeza. E a gente vai para o intervalo com ele, Matheus Oliani, cantando ao vivo aqui no palco do nosso Mais Vida. Canta, Matheus! Essa é mais uma noite sozinho, a cama parece ter espinho, não consigo dormir. Caminho do quarto pra sala sem sono, na hora do café me emociono. Você não está aqui e eu choro, choro. Não suporto a falta que você me faz e eu chamo, grito em vão, mas você não responde mais. Sem você o dia vai ser triste, a noite solidão, a vida não vai ter sentido nem razão. Sem você, sem você, sem você. Sou terra sem a chuva, planta sem raiz, sou a torre Eiffel longe de Paris. Sem você, sem você, não sei amar, não sei amar. E eu choro, choro, não suporto a falta que você me faz. E eu chamo, chamo, grito em vão, mas você não responde mais. Sem você o dia vai ser triste, a noite solidão, a vida não vai ter sentido nem razão. Sem você, sem você, sem você. Sou terra sem a chuva, planta sem raiz, sou a torre Eiffel longe de Paris. Sem você, sem você, não sei amar, não sei amar. E eu choro, choro, não suporto a falta que você me faz. E eu chamo, chamo, grito em vão, mas você não responde mais. Sem você o dia vai ser triste, a noite solidão, a vida não vai ter sentido nem razão. Sem você, sem você, não sei amar, não sei amar.
amar. Muito bem, são 9h48, estamos de volta ao vivo para todo o Brasil aqui na tela da Rede Vida com o nosso Mais Vida, sempre às segundas e sextas-feiras, assim, com programas muito especiais feitos com o coração. Com muito amor. Especialmente para você, com muito amor, né, Dani? Ó, queremos agradecer a sua companhia nessa noite de sexta-feira, todas as mensagens, o seu carinho nas redes sociais. Aliás, me segue também, @FabinhoTV. @Dani Pink. Pode escrever bastante, porque a gente gosta. E a gente responde, né, Dani? Certeza. A gente responde. Nós queremos você assim, ó, sempre juntinho com a gente. Isso, bem juntinho. E que tal assim, ficar mais juntinho para curtir mais música Boa. com a gente, hein? Gostei. É bom, né? Aumenta o volume aí da sua telinha, porque o Matheus vai cantar mais pra gente. É com você, Matheus. Já não sei se é real tudo que eu já vivi. Já passei por cada beco, cada estrada, difíceis momentos. Já tive tantos amores, já perdi todos também. Vi minha chance de ouro passar em minha frente, eu não agarrei. Pra hoje estar aqui, sentado na ferrovia, esperando o trem passar para me infiltrar. Mãe, eu tenho saudade, mãe, do cheiro da relva, do pai tocando a viola, do mano velho recolhendo a boiada. Mãe, mas falta coragem de chegar em sua frente e dizer que seu menino fracassou e hoje sou apenas um clandestino. Já tive tantos amores, já perdi todos também. Vi minha chance de ouro passar em minha frente e eu não agarrei. Pra hoje estar aqui, sentado na ferrovia, esperando o trem passar para me infiltrar. Mãe, eu tenho saudade, mãe, do cheiro da relva, do pai tocando a viola, do mano velho recolhendo a boiada. Mãe, mas falta coragem de chegar em sua frente e dizer que seu menino fracassou e hoje sou apenas um clandestino. Clandestino, apenas um clandestino. Clandestino. Bom demais. Fica bonita, né? Bonita, né? Letra profunda, né? Linda, linda. Marcante. Aliás, falar em marcante, a gente gostaria de saber qual foi o momento mais marcante da sua carreira. Até agora, né? Porque ainda tem muita coisa para viver, mas até agora... Com certeza. O que marcou mais? Eu acho que o momento assim, mais marcante, Dani, foi quando eu conheci, né, pessoalmente, pude cantar junto com um dos meus ídolos, uma dupla assim, que eu tive como bastante referência.
que foi a dupla Mato Grosso e Matias, né? Ícone aí no mercado da música sertaneja. E eu acho que esse momento foi um dos mais marcantes até hoje, que eu já pude presenciar, né? Já pude viver. Conseguiu segurar a emoção para cantar ou é difícil? Olha, foi um friozinho na barriga até grande, viu? Mas, assim, eu me senti junto com eles, por serem muito gente boa, muito humildes. Eu me senti, assim, já amigo, sabe? Aquela pessoa que te recebe com uma luz. Eles são muito iluminados e então agradeço bastante pelo espaço que eles me deram. E foi esse, assim, momento que vai ficar pro resto da vida. Legal. 2020, o que pode esperar aí os fãs do Matheus Oliani? Olha, 2020, Fábio, tem muita coisa boa vindo por aí. Já está sendo preparado música nova, né? Clipe novo e novas composições. Então, todo o pessoal que segue Matheus Oliani, que já acompanha o trabalho, né? E para você que está aí na sua casa assistindo esse programa maravilhoso, Mais Vida, fiquem ligados, né? Em todas as redes sociais de Matheus Oliani, aqui na Rede Vida, parceiro de Matheus Oliani, que tem muita novidade vindo por aí, né? Muita coisa boa, participações com outros artistas também. Então, assim, 2020 com certeza vai ser um ano da gente colher alguns frutos e também continuar essa caminhada. Legal. Aliás, um beijo para os fãs de Matheus Oliani, que É, estavam um acompanhando beijo. na live dele lá, mandando recado pra Opa! gente também nas redes sociais, né, verdade. Fabinho? Beijo pra vocês, obrigado pelo carinho, viu? Galera do Paranazão. E ó, falar em fãs, o pessoal quer ficar pertinho? Temos agenda de show aqui lotada. Olha só, dia 14, hoje é dia 13 já. Dia 14, amanhã, Maria Helena, no Paraná. Dia 15, Umuarama. Dia 22, Cascavel. Dia 27, Ourizona. Dia 28, Tuneiras do Oeste. E dia 29, Assis Chateaubriand. O pessoal poder acompanhar pertinho aí, cantar muito nos shows junto com o Matheus Oliani. Demais, né? Bom também. E fora isso, tem muito mais, né? O pessoal vai Bom acompanhando também. nas redes sociais, que ele vai sempre Isso. postando a agenda de show, né? Verdade. Fabinho, ele tem que chamar a gente um dia no show pra cantar. Quero junto, ver né? um show, hein? Eu tô Vai ser sabendo que você bacana. canta também, rapaz. Ah, tá. Então me chama lá no palco. A Dani também canta. Também canta, Vamos fazer uma dupla. Antes de começar o programa, ela tava Vamos cantando fazer um aqui. trio, Dani. Vamos. Vamos fazer um trio lá no Vamos. show. Chama que a gente vai. Vamos sim, com certeza. Com certeza, com Vai ser certeza. bom demais. Esse carinho do público é bom demais também, né? A gente estava falando aí da live e tal, mas esse Sim. contato pelas redes sociais faz a diferença também, né? Que é uma resposta ali na hora. Você posta um trabalho novo, o pessoal já manda recado na hora, né, Matheus? Sim, graças a Deus tem um pessoal bastante parceiro, né? Que sempre está publicando, sempre está compartilhando, né? Estamos ao vivo aí pelo Instagram de Matheus Oliani também. Agradeço a todo o pessoal, todos os amigos, né? O pessoal lá de Pérola, galera do Paraná, galera de Cascavel, que é onde eu resido hoje. E então, assim, Matheus Oliani, onde vai, tem sempre portas abertas para poder voltar depois. E a gente fica muito, assim, feliz, né? Muito gratificado por a gente ter o trabalho já reconhecido aí na proporção que a gente está conseguindo alcançar. Muito bom. Você que está conhecendo o trabalho do Matheus aqui com a gente no Mais Vida, já vai acompanhando nas redes sociais também, ó. Instagram, cantor Matheus Oliani, e no Facebook você curtir a página aí, Matheus Oliani. Quem quiser contratar para shows, telefone na tela, DDD 44 98439 9241, vai falar com o Araújo. Matheus, a gente gostaria de agradecer a sua presença aqui no programa. Que agradeço, Tá convidado a voltar, viu? Opa, com Quando certeza quiser. eu vou voltar sim. Ai. Obrigado de coração pelo espaço, obrigado a toda a produção do Mais Vida aí que nos recepcionou muito bem. Parabéns pelo programa de vocês. Obrigada. E é isso aí, tamo junto. Obrigado. Obrigado, Matheus. Ó, e obrigado a você também aí de casa, né? Que ficou com a gente até agora aqui no nosso Mais Vida. O nosso programa de hoje está chegando ao fim, mas se você perdeu o programa hoje, e aí? Ah, você pode assistir, claro! Tudo de novo e qualquer um dos nossos programas aqui da Rede Vida e principalmente o nosso Mais Vida, tá tudo lá no YouTube da Rede Vida. É só você acessar do seu computador, seu tablet ou celular, youtube.com/TV Rede Vida, tá aparecendo aqui embaixo do seu vídeo. Bate uma fotinho e acessa que você vai gostar. É isso lá, ó. Já se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação, que sempre que postarem os vídeos, você recebe tudo aí na hora no seu smartphone, viu? Muito obrigada pela sua companhia e na segunda-feira
sexta-feira, Fabinho e eu estaremos de volta ao vivo com mais um super programa, né, Verdade, Fabinho? vai ser o último programa ao vivo de 2019, porque a gente trabalhou bastante com a nossa equipe de produção, né? E fizemos, assim, umas gravações muito legais, programas inéditos incríveis para vocês não podem perder nas nossas férias, tá? Mas, ó, deixa eu falar para você. Na segunda-feira, Dani, nós vamos aprender algumas receitinhas pra gente reaproveitar o que sobrou da ceia de Natal. Olha que legal. É importante, porque o pessoal faz aquela ceia farta, né? Então depois tem que reaproveitar sim, muito bom. E a fisioterapeuta Rita de Cássia Moreira também estará com a gente para falar sobre como é possível tratar as dores sem medicamentos através da microfisioterapia. Imperdível. E tem música, claro! A música vai ficar por conta da cantora e compositora Ziza Fernandes, um ícone da música católica imperdível, gente. É isso aí, gente. Olha, um excelente final de semana para vocês, viu? Amanhã eu tô com vocês no Mais Show às 8 da noite e na segunda a gente tá de volta ao vivo com o nosso Mais Vida. Fiquem com nas Deus. redes sociais, @FabinhoTV. E @Dani Pink. Beijo no coração. Tchau. Tchau. Muito bom.